Governo empresta aos anjos do Banco Mundial no ADB o montante de dólar americano tocou rua no Lourenço em Rito a tocar a canalização de moche da comunidade e a território nacional. Acordo empréstimo né governo Banco Mundial no ADB assinou na ihatinang riuro ronulo mas o projeto né foi em realizar ihatinang né tamba pandemia COVID-19. Diretor Planeamento BTLP hateten esforço BTLP nian ne atu responde preocupação comunidade e território nacional kona ba bemos. Ma beita fahe ba rua ida makanesa parte leste no parte oeste nian. Parte leste se suporta o si Banco Mundial debe hetano na apoio orçamento liu si empréstimo governo Timor-Leste liu si Ministro de Finanças halo empréstimo da né ba dili veste né a muito 121 milhões né ba e ne inclui ona e da né a cofinanças o si governo Timor-Leste e be a tu melhora sistema se deu me be ne mazia para telegeneral design para agora tinha consultância halo né e depois ida ia parte leste né ou veste né né se suporta o si Asia Development Bank ADB de vezes fomos se suportamos orçamento. Tuir plano governo lihusi BTLP se halu sistema fong kanalizasaun bemos ba komunidade ia munisipio no pos administrativo sira mai betuir fase. Samba projeto munisipio a posto administrativo hotu ia Timor Lala Tono. Ita hela det maka 20 posto administrativo maka kita sira tama atu halo levantamento da. Ita implementa balona ia mehara tutuala posto tutuala implementa ona posto lur tutu implementa ona posto laga implementa ona posto soibara implementa ona posto sirasilu agora ia procedimento de dau ne equipa técnico ho companhia balong ahu halo kanalizasaun kanu bemos ba komunidade ia Komoro tasitolo no Terra Santa nune belase suba bemos abrong amral jemen.